Oi, Lívia! Oi, tudo bem? Tudo! O que você achou do filme? Ah, eu achei esse filme muito legal. A Larissa e o Léo fizeram personagens ótimos. Eu achei muito legal e a Larissa foi muito encantada. E o que você faz no seu canal? Ah, no meu canal eu faço vídeo de reportagens, entrevistas, faço entrevistas com famosos. Aliás, se você ainda não se inscreveu, se inscreva. youtube.com/LíviaOliveira. Isso mesmo, tá? Vai lá e se inscreve no canal da Lívia, hein?